meninas e meninos também. Bem-vindo ao meu canal. Me chamo Ana Cláudia e hoje eu vim trazer esta peça aqui, que é uma mini árvore de Natal de bala, tá, gente? Esse final de ano agora chegando o Natal, um ótimo sugestão de presente para dar sua sobrinha, seus netos. Todo mundo gosta de um doce, inclusive eu. E eu achei que seria ótimo fazer ela para presentearmos quem a gente gosta, tá, gente? Como a gente tem muitas pessoas da família, não pode presentear com um presente bom, caro, então a gente presenteia com esse mimo aqui, que eu achei super fofo, tá? E vamos para a lista de material. Vamos precisar dos nossos materiais de bala. Aí, cones de linha. Ah, gente, ó, e o principal de tudo é que a gente vai reutilizar cones de linha. Pode ser esse aqui, ó, tá, gente? Ó, grande. Deixa eu limpar a mesa aqui. Olha só, gente. Tem de todos os tamanhos. Tem esse aqui também, tá? Isso aqui a gente reutiliza. A gente guarda pra fazer isso no final do ano, tá? Vamos precisar também de rolo de papel higiênico. A gente forra. Tá, gente? Ó, e faz assim, pequenininho, ó. Rolo de papel higiênico. Forra com... Não sei se agora, quando eu lembrar, eu falo pra vocês. Aí, vamos precisar de CD também. O que é que a gente vai fazer? A gente vai pegar um pedaço do rolo de papel higiênico. Vai colar um CD velho aqui. Vamos fazer isso aqui com... A gente cola e segura assim, tá, gente? Pra colar. E a gente vai colar esse feltro aqui, a gente. Lembrei, é feltro. A gente vai medir. Deixa eu botar aqui pra ser fã. A gente mede e corta e cola aqui em cima, tá? Pronto, o pezinho da nossa árvore já tá pronto. Tá, gente? Aí o que é que a gente vai fazer? A gente vai pegar um cone desse e vai fazer uma peça assim. A gente vai pegar um papelão. Eu peguei esse aqui, ó, tá, gente? Papelão velho, não precisa ser novo. E a gente vira assim, ó, ele. Ó. Vira ele aqui. E coloca Durex. Tá dando pra ver aí direitinho mesmo, tá? Tá, gente? Aí a gente mede aqui, tá bom? Ó, a gente mede aqui e corta rente aqui. A gente corta aqui, deixa eu pegar uma caneta. A gente corta ele aqui. Corta e ele fica assim, tá, ó. Tá bom, gente? Cola ele e vamos fazer o seguinte. A gente vai marcar 3 centímetros. 3, ó, centímetro. Aqui. Pra cá. Aí faz a medição toda. Aqui mais 3. Tá? Aqui mais 3. Aqui mais 3 até chegar em cima. Até chegar no topo, tá bom, gente? O que é que a gente vai fazer? A gente vai separar as balas de cor. Aí a gente vai pegar ela e vai colar assim, tá? Deixa eu colocar a cola aqui. Tá? E vai colando toda esse em cima desse risco aqui, em cima desse aqui, em cima desse aqui, e eu vou fazer isso e já volto. Então, meninas, ela coladinha vai ficar assim, tá? Aí vocês compram isso aqui, se chama festão, eu acho, né? Eu comprei pro festão. Foi pro festão, não foi, mãe? Tá, gente, ó, ele custou R$ 2 aqui. E ele é fabricado na China.
Eu vou usar esse vermelho aqui, tá, meninas? Aí vocês fazem o seguinte, tira isso daqui. Procura a ponta. Tá, gente? Aí vocês vão encaixando aqui, aí, embaixo da bala. Tá? Vocês vão arrodeando ela assim, ó, colocando por baixo. Meninas, eu gostaria muito de mandar um beijo para um monte de coleguinha minhas, que eu estou amando cada carinho que vocês estão mandando para mim, tá? É, eu não vou dizer o nome de todas, mas em especial quero mandar um beijo para Ellen. Ellen, minha amiga, eu estou apaixonada pelo seu carinho, tá? Se sinta acolhida e recebendo meus beijos, tá bom? Tem um monte de gente, tá, minha gente? Eu gostaria de mandar um beijo pra todas, citar o nome de todas, mas infelizmente não tem como. E ontem eu cheguei aos meus 500 inscritos. Estou muito feliz, obrigada a todas. Como eu falei no vídeo anterior, eu queria chegar nos 500 e já cheguei. Queria chegar nos 500, na verdade, antes de dezembro e já cheguei. Aí vocês fazem assim, gente, ó. Dá uma rodeadinha assim. Aí aqui o excesso vocês cortam. Aí ficou um furinho aqui, tá, gente? Aí você pega o excesso aqui e joga ele aqui pra dentro com a ajuda da tesoura, tá? Pronto. Olha só que fofa que ela fica. Tá bom, meninas? Deixa eu subir aqui. Tá, ó, ela fica assim. Aí a gente vai fazer o quê? Vai pegar o nosso pé e vai passar uma cola nela aqui, assim. Tá? Aqui, assim. E vai colar ela simplesmente aqui em cima. Deixa eu pôr um pouquinho de cola aqui. E ela tá quase pronta. Aí o que é que a gente vai fazer? A gente vai fazer um laço pra pôr nela. Tá? E a gente faz assim. Procura alguma coisa que brilha, tá, meninas? Porque Natal, você sabe, né? Dourado, prata. Deixa eu cortar aqui. Vou ver se eu consigo fazer esse laço só. Minha mãe tá rindo de mim aí, gente. Tá endiamangando da minha cara aqui, porque eu tô tentando fazer o laço sozinha. Mas eu consegui. Ele ficou tão perfeito que nem o outro, não. Que foi ela que segurou o outro. Deixa eu. Pronto, meninas. Não ficou tão bonitinho quanto o outro, mas ficou uma gracinha. Aí vocês dão uma ajeitadinha assim, tá? Dá uns puxão nele. Tá bom, meninas? Assim, dá uma ajeitadinha. E cola ele aqui, ó. Tá? Corta ele. Deixa eu pôr mais cola. Dá uma seguradinha, porque a cola não pega de primeira. Corta os excessos. E é isso, gente. Nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, deixa o seu like aí. E se inscreve para não perder nada que vai rolar por aqui, tá? Um beijo e fica com Deus. Tchau.